Muito bom dia. Começa mais um Pó de Doutor aqui no SBT e hoje a gente recebe a Aldina Clarete Damico, que é a diretora-presidente do CIESP aqui da nossa região. É isso mesmo, Aldina? Seja bem-vinda ao SBT. <laughs> bom dia. Uma alegria estar aqui com você, que Parabenizo você pelo seu programa, que cada dia mais está tendo mais audiência. Você tem trazido pessoas aí muito significativas e informação hoje é tudo, né? Então, eu te parabenizo aí e também ao SBT por essa abertura que está nos dando ao CIESP Noroeste Paulista. Audina, a gente que agradece aí você ter esse tempo de vir para cá, porque a gente realmente faz um programa ou procura fazer um programa que leva a informação, trazendo pessoas aí uhum. da sociedade que tem influência, que está ativa para um Brasil melhor, para um Estado uhum. melhor, e você especialmente defendendo a indústria, né? Que Sim. essa é a tua praia, né, Aldina? É minha praia. É, a indústria é um dos segmentos mais importantes da economia. Tudo começa na indústria, né? Acho que tudo que a gente usa na nossa casa, é, em todos os lugares, é, vem da indústria. Então, é um setor é, extremamente importante e nós estamos aí para desenvolver esse setor na nossa regional. O CIESP que você é presidente, né, o diretor, como é, é que diretora é? diretora titular. A ah, o... diretora, né? Diretora... Porque tem o presidente do Fiesp, né? Sim. Uh... Como é que é? Como é que é essa estrutura explica para então, a gente? é uma estrutura estadual. Estadual. Então, é, é, nós temos a diretoria lá em São Paulo, naquele prédio da Avenida Paulista. Que é o, fi, o prédio da Fiesp Que é o prédio lá lá da famoso. Fiesp e né, que eles trabalham juntos. A ah, Fiesp. E depois Fiesp. tem 42 Regionais no estado de São Paulo todo. Então, Rio Preto, né, a regional noroeste paulista, é uma delas. Que é Inclusive, essa? uma das maiores. Nossa. <laughs> Quantos é, municípios, Aldina? 102 municípios. É então, você... é muita cidade para trabalhar a indústria. <laughs> e como é que está? Você está diretora há quanto tempo? Há um ano e oito meses, né? Nós assumimos e em janeiro, vai até. O, 30, o nosso mandato vai até 31 de dezembro de 2025. Ah, perfeito. E diz uma coisa, Aldina. Nós vamos ter um evento agora, dia 15, queria que você falasse desse evento, que é do CIESP. Uhum. Que vai ser aqui em São José do Rio Preto e, e você que está nos assistindo, está convidado. Posso convidar? Pode, pode convidar Posso todo convidar. o empresariado aí do nosso Noroeste Paulista. Será uma alegria receber todo mundo lá. É a primeira vez que o nosso presidente, Rafael Servoni, vem à nossa uh, regional. Ele já conhece Rio Preto, porque ele faz parte da casa, da diretoria anterior. Mas como presidente, é a primeira vez que ele está vindo na nossa Cidade. e ele é o palestrante e ele é o palestrante vai falar sobre as macro tendências é, mundiais aí até 2040 ele é uma pessoa assim que tem muito conhecimento viaja muito conhece e o mundo conhece né? o mundo e também a, o Ciesp FIESP lá em São Paulo é um ponto de referência lá nós recebemos é, todos os dias em baixa Embaixadores, é, é, presidentes de outros países, ministros, pessoas que vêm em busca de fazer negócios é, com o Brasil, com o Estado de São Paulo. Então, é Todo esse pessoal passa pela nossa entidade. Por isso que ela é tão representativa. Quer dizer que, quando um país, um grupo de empresários, vem ao Brasil para fazer negócio, um dos lugares que ele. Vai é, é lá no, no Fiesp, é isso que está dizendo? Sim. É, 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 o, aí, é e... o ponto, é o point, como é, diz. É o point, né? <laughs> Sim. É o senadinho nosso aqui de é, Rio Preto. É o senadinho. <laughs> Com muito mais abrangência. Quer dizer, então, que um o empresário, o um industrial que tem essa, essa pretensão de, de, de exportar ou de importar, uhum. ele tem esse auxílio do, do, do Ciesp. E até nessa negociação, com base no que você está me falando aí? Sim, a nossa casa, lá em São Paulo, tem vários departamentos e, e oferece subsídio aos empresários, aos investidores que aqui vêm, é, das mais diversas áreas. Então, lá tem profissionais qualificados para dar todo um acompanhamento, uma, uma assessoria. Aldina, oh, e, e diz uma coisa. Nessa palestra que o Rafael Servório vai, vai, vai estar fazendo fazendo dia 15, né? 15. Que horas vai ser? Às 11 da manhã. 11 da manhã, dia uhum. 15, no Siesp, que fica ali próximo ao aeroporto. Rua né? Avenida Clóvis Oger, 706. Avenida Clóvis Oger, 706. Uhum. E, e essa macro-tendência deve estar falando disso aí, de importação, exportação? Ah, assim o cenário de, de como... De como Serão aí as perspectivas dos novos tempos, aí as modificações ah, desse, desse momento de inovação, de tecnologia, é, indústria 4.0, enfim, da, das novas tendências de mercado e da economia em si. Quer dizer, o empresário, o industrial que comparecer, ele vai ter informação, às vezes. É adiantada, né? Sim. Ele vai poder se antever um, a, a, a acontecimento. A um cenário. A um cenário próximo. Futuro, futuro, próximo. E tem um amigo que ele dizia o seguinte, que quem tem a informação tem o poder. Sim. Então, se você tem oportunidade de buscar informação uhum. eu posso recomendar é. então que que participem é, sim informação Dá. privilegiada é tudo né e não é uma uma informação é é uma informação com base na realidade não Isso é uma especulação não é uma né? especulação não é um louco que vem falar não aí qualquer não coisa. é, eu é vivência difícil. é dia a dia É, é conhecimento é... de mercado conhecimento de do mercado. Mercado da indústria, né? E, e, e a nossa casa lá em São Paulo se relaciona muito também com o poder público, principalmente do Estado, né? E então também tem as informações é, recentes, atualizadas e, e aí tem ajudado até a pensar esse, o, esse segmento do desenvolvimento econômico do estado. Isso é muito bom. O direi para adquirir esse convite, para poder participar. Isso tem que ir, paga onde, procura quem? Como Não, é que Não, é? <laughs> é, é só ligar lá no Ciesp, nos procurar. A gente está divulgando pelas mídias procurar é, o Instagram do CIESP Noroeste Paulista o Face é, o YouTube enfim é, nós estamos divulgando bastante pelas mídias é, não só aqui de Rio Preto mas como nós somos uma regional então está sendo divulgado aí nas principais cidades da nossa região nos jornais nos meios de comunicação então, é só entrar em contato com a gente e, e dar o um nome, fazer a inscrição. Custa? E quanto custa? Não, é gratuito. Isso ah, daí não paga nada? Não paga nada. É uma, uma palestra Mas ainda aí tem que um cafezinho for, no final ou não vai tem? Vai ter um cafezinho. <laughs> Antes, né? Porque como está próximo do almoço, então é só para dar... Ainda pra tem um cafezinho? Dar. Tem um cafezinho especial lá. Ah, mas como é bom você ter aí o Ciesp na mão, né? <laughs> Presidido na, na direção de uma mulher, né? Porque é. as mulheres são cuidadosas nesse aspecto não, de. A gente tem que pensar em tudo. um cafezinho <laughs> e tudo mais, e não paga nada? Não, não paga nada. Quer dizer que o é. um industrial vem, vai se informar, vai sair daqui cheio de informação e não vai pagar nada. E não vai pagar nada. Que beleza, hein? Não. Vou lá também. Isso, você <laughs> é nosso convidado. Não faço questão de estar presente, viu, Odir? Ah, legal. Aldira, e aquela questão que a gente já abordou num outro programa, que você veio aqui, que era a questão da, da indústria, que ela carecia um pouco... Depois a gente volta a falar mais da... Da palestra. Da palestra. É, é, do... é que me lembrei desse assunto. É, é da mão de obra qualificada. E aí era uma das metas que você, é, como diretora dessa é. regional, queria é, resgatar, queria uhum. trazer o resultado. Como é que anda isso? Você tem algum número para apresentar para a gente? Eu então, estou resgatando aquele sim, programa. Sim, nosso sim, anterior. sim. É, olha, é, tanto isso é preocupante que a casa em São Paulo. É, o, o, Montou um projeto da transformação digital, que envolveu o Sebrae e o Senai, para assessorar as pequenas e médias empresas do nosso estado, que são a maioria, nesse trabalho de desenvolvimento do trabalho da indústria. E o Senai é a nossa escola especializada em formar profissionais. Uh, para a indústria. E, e então, aqui tem o Senai, né? Nós aqui temos tem o Senai. o Senai, Votuporanga tem, Mirassol tem. É... E cada Senai é voltado para o é, ramo da, isso, da região. mais forte da, da região. De cada região. E, e, e nós temos trabalhado no CIESP intensamente com cursos, com treinamentos, com palestras para ajudar a, as empresas a terem informação, a formar melhor também os seus colaboradores, para dar um desempenho melhor dentro das empresas. Quer dizer que aquele, aquela meta, aquele objetivo está sendo buscado, que é qualificar mais Sim, profissionais. Esse é, esse é o nosso trabalho muito intensivo, não só na casa em São Paulo, mas em todas as regionais e a nossa aqui também. E, e isso daí também é pactuado pelo Rafael, que é o presidente, ele também pactua dessa, dessa, Sim. Desse, desse, dessa sua meta, daquilo que você apontava como um dos grandes problemas da indústria. Uhum. É, é uma essa, meta do Ciesp. Essa, como um essa questão da falta de mão de obra hoje é uma realidade geral do nosso estado e oxalá do nosso país, né? Então, por isso e, e nesse processo muito rápido aí de inovação da necessidade nesse mundo tecnológico que nós estamos vivendo, então cada dia mais temos que nos preocupar em qualificar a mão de obra e para isso a gente também tem que unir forças com o poder público também para nos ajudar a trazer faculdades, cursos técnicos nessa, na nossa regional aqui também, para nos ajudar. Está certo. A gente vai para um breve intervalo, eu estou falando com Aldina Clarete D'Amico, que é diretora do CESP Noroeste Paulista, e a gente volta num minuto só. E você? Já foi no Tela 2 hoje? Ainda não? Então deixa eu te mostrar. Edição, salta aí! Tela 2, a plataforma de streaming cheia de conteúdo e gratuita para toda a família. Vem! Estamos de volta e, e eu estou falando aqui com a Aldina e a gente está divulgando, de uma certa forma, o evento que vai ter lá no CESP. Eu, pedi... eu vou pedir para colocar o telefone, Sim. que a pessoa pode pedir informação, que é gratuito. É uhum. isso, Aldina? Sim. Aldina, macro-tendências é um assunto, a gente falou de importação e exportação, que o Rafael, que é o presidente do CESP, vai apresentar. Além disso... O que, que significa essa, essa Câmara de Arbitragem? Como é que é essa história que também vai ser assunto nesse, nesse evento do dia 15? Ok. É, então, no dia 15, além da palestra do Rafael Servoni, o nosso presidente sobre macrotendências mundiais até 2040, nós até vamos 2040? ter... Até 2040? Sim, até 2040. Nós em 2023... São 17 anos para frente aí é, de... Vai ter uma história boa aí vai ter Pra história... percorrer Puxa vida <laughs> A falar muito de 2030, não sei o que Agora 2040 não, Nós estamos mais avançados, né, que, que É, verdade, estamos... é A verdade. indústria é a locomotiva <laughs> Registra aí, pega essa senha <laughs> É verdade ah, é. Então, nós somos a, a terceira regional a, a ter, a ser inaugurado a, a Câmara de Conciliação, Mediação e Arbitragem e ela existe, na verdade, na nossa casa lá em São Paulo há 28 anos. É, ela é assim de uma consistência é, muito grande, né? Um, um, quem faz parte é, o, as duas pessoas assim mais representativas e conhecidas, né? A gente fala mais no nome deles, é, que é o, o, o Dr. Sidney Sanches e, e, e a doutora Ellen Grace. Ambos, né, foram ministros do Supremo e presidente da Casa. Hoje a Dra. Ellen é a nossa vice-presidente na Câmara de Arbitragem lá em São Paulo. Então, inclusive a nossa Câmara de Arbitragem em São Paulo, ela não só atua no Brasil, né, pode se dizer no Brasil, porque a nossa casa é muito procurada. É, é, pela, é, pela, assim, pela importância mesmo do trabalho deles, que é um, um trabalho muito bem feito, muito confiável. E também internacionalmente, porque nós temos muitos. Empresários no nosso estado né, que tem negócios fora do Brasil também e que precisam de contratos a serem avaliados, enfim. Então a nossa casa em São Paulo é muito preparada. E aqui a nossa regional vai ser essa ponte. Se surgir a necessidade de alguém precisar usar esse trabalho, nós é, vamos dar todo o suporte e encaminhar para São Paulo. Aldina, essa Câmara de Arbitragem, para quem está tá em casa, para entender, uhum. ela, ela substitui o papel do judiciário. Tipo assim, você tem um problema, você tem um contrato, uhum. aí você está tendo uma discussão naquele contrato, uhum. não sabe. não Descumpriu aqui, não cumpriu ali, enfim, uhum. eu preciso de um julgamento disso. Uhum. Aí você leva esse caso para a Câmara de Arbitragem. Aí ela substitui o, um juiz do poder judiciário, seria Sim. isso? Como é que é? Sim. Qual que é a explicação? Eu acho tem? assim, é, nós estamos, o, o nós brasileiros ainda não estamos muito acostumado com isso, mas dado a toda uma insegurança jurídica, vamos assim dizer, né, que a gente tem vivido ultimamente, então tem crescido muito a procura da Câmara de Arbitragem, Mediação, Conciliação, justamente por causa disso, porque ela é mais rápida, por mais extenso e problemático que seja a discussão, o problema enfrentado, o máximo que ela demora de tempo para resolver uma situação, uma demanda, é dois anos enquanto que no é, no, no, no poder, na, justiça, na justiça vai aí cinco anos ou mais, né é, a questão do custo ela é muito mais em conta, porque é, não tem aquelas taxas de processos né, é, que temos que depositar é, quando se, se entra com um processo na justiça. É, outra. O... Assim, seria, mais, seria mais barato, porque as custas judiciais estão muito caras. Muito eu já, caras. Eu já foi <laughs> assunto aqui no Pódio Doutor, já pelo menos uns dois programas para reclamar. Que o empresário paga, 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 quando não recebe uma conta, quando tem problema, paga de novo para ter o resultado da justiça, não basta o tanto de impostos. E aí se, se eleita essa Câmara uhum. de Arbitragem do CIESP, é, tem um custo reduzido, então? Tem um custo reduzido porque o valor da, da, da causa, seja a arbitragem ou seja a mediação, é, é dividida entre as duas partes. Então, se é 5 mil, vai dar 2.500 para cada um. E é só essa despesa, não tem custas é, extras, né? Como, por exemplo, no, no caso da justiça comum, a gente tem que pagar o advogado, depois se perde a causa, tem que. É, e paga é, bem o advogado. É, é, tem que pagar uh, também né, a perda da causa. Então, gente, é, vamos procurar essa ferramenta, né? Porque ela é muito boa e eu acho que ela é a solução aí daqui para frente para resolvermos os nossos problemas. E uma recomendação também muito pertinente é que às vezes a gente é, vai procurar é, a justiça, mesmo que seja aí na, nessa questão de uma Câmara de arbitragem ou, ou mediação, depois que o problema acontece. No, a nossa casa lá em São Paulo, a, a, a Câmara em São Paulo, ela se antecede a isso: o empresário que vai fazer um, um, uma grande negociação complexa. É, entra em contato, pede ajuda de como formatar um contrato de forma é, bem esclarecedora, que proteja bem ambas as partes. Então, a gente é, está lá para orientar também o pessoal lá está lá para orientar o antes também de acontecer, não só depois que aconteceu. Não, e essa questão de contrato aí que você falou é muito importante porque agora está na moda o cara pega no Google ó, um modelo de contrato hum. e às vezes não se adequa a uma solução de, um, de, um, de uma, a uma situação que você está, esteja vivenciando, que é diferente daquele que está pronto lá no Google. Muito cuidado Sim. com isso aí. E Agora... principalmente, né, o, o Tedesco, muitos dos nossos empresários fazem negociação com outros países, que é outra legislação, que são, uh, tem outros, outras demandas. Então, por isso que tem que ser uma coisa assim, muito analisada, muito bem feita. E com gente que sabe fazer. É, é... Eu confesso que não sei por muito sobre como funciona a câmara de arbitragem. Uhum. Né? Quanto a gente conhece, a gente fala. Mas o entendimento que eu oh, tenho. mas deixa, só, desculpa aí te interromper. É. Você vai lá no no, no lançamento aprender. que você vai aprender, é. porque nós vamos ter o depoimento dos nossos é, é, líderes lá, né? Que que trabalham uh, em São Paulo uh, nesse nesse serviço e eles vão dar todos os esclarecimentos. É porque é importante, é importante principalmente para advogado, é, né, Tereza? Principalmente para advogado, porque é o seguinte: o advogado está acostumado com com o poder judiciário, vai na justiça, reclama de custas, mas vai lá. Agora até onde eu sei, posso estar errado. Que você, quando vai fazer um contrato, qualquer contrato que seja, uhum. normalmente no final do contrato você escreve lá: fique eleito foro da comarca de São José do Rio Preto para dirimir quaisquer dúvidas do contrato. Uhum. Ou fique eleito foro de, de Palestina, de Aracatuba, uhum. enfim. Eu acredito, vou aprender sobre isso, uhum. que esse, quando você fala que você vai levar o julgamento para uma Câmara de Arbitragem. Na elaboração do contrato que você está fazendo, hum. as partes já devem eleger. Para dirimir dúvidas, fique eleita a Câmara de Arbitragem Sim. e Mediação do CIESP. É isso mesmo. Ou seja, você, ao contratar, você já elege quem vai julgar caso haja alguma uhum. dúvida ou algum descumprimento. Então, não é uma coisa assim, eu acho, uhum. tá? Eu estou falando que, eu, que eu, eu conheço pouco da matéria. Mas que tem que estar eleito antes. Por uhum. isso que é importante uhum. saber conhecer e passar a eleger a Câmara que vai, a Câmara de Arbitragem e Mediação uhum. do CESP, que vale aquela decisão que um árbitro, a decisão do árbitro lá uhum. daquela questão que vocês levaram uhum. para a Câmara, que o que for decidido serve de título é, judicial ou extrajudicial. Na, serve de um título executivo na justiça, uhum. vai executar como título extrajudicial, porque não foi decidido em juízo, foi decidido por árbitros, que é o nome que se dá uhum. para o juiz lá da Câmara, e aí você pode executar isso na justiça. Uhum. Porque a Câmara de Arbitragem, Aldina. Ela consegue dizer quem está certo e quem está errado. Sim. Mas não manda penhorar, não hum. manda não manda fazer busca e apreensão, Sim. porque aí já é uma competência do juiz. Uhum. Né? Então, você serve para resolver. Então, todo aquele processo demorado uhum. da justiça para dizer quem está certo e quem está errado, para chegar uhum. na fase de execução da sentença, uhum. você abrevia uhum. elegendo a Câmara e ainda economiza, segundo. A sua fala sim economia. Agiliza o tempo e, e você pelo menos vai saber Quem é que vai julgar né? É uma câmara uhum. de arbitragem Presidido pela Helen Grace né? Vice-presidente vice né? Muito bacana uhum. isso daí Aldina. Mas eu quero ir lá para aprender mais Porque realmente O brasileiro não tem esse hábito de eleger Não, elegir. nós não temos essa cultura ainda Desenvolvida Ó, Aqui em São José do Rio Preto, que eu me recordo Teve um amigo advogado que ele, que ele fez, ele abriu um tribunal de arbitragem aqui, uhum. até ele faleceu, uhum. um grande amigo, Lopes, mas eu não sei qual foi o resultado desse tribunal, se uhum. caminhou bem, se não caminhou bem, talvez porque tem que divulgar, tem que ficar, uhum. e ainda parece que o, o brasileiro tem um pouco de... de, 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 de não, não aprendeu a mexer uhum. com isso ainda. Sim. É isso, né, é, é isso. A, a arbitragem, ela, por que, que ela é muito efetiva? Porque é, são as próprias partes que escolhem os, os árbitros. Então, uma parte escolhe um árbitro, a outra parte escolhe o outro, e a Câmara, é, no, num caso mais complexo, é, elege mais um da, da Câmara para arbitrar. E, e vamos pensar assim: que de depois disso efetivado, a pessoa pode ir para a justiça. É, ah, não gostei muito. Pode ir para a justiça? Pode, mas assim, pelo que os nossos profissionais têm falado, dificilmente na justiça vai ter um, uma resolução diferente daquilo que foi na arbitragem, porque os próprios juízes né, eles também se baseiam. Na, no, no processo anterior da, da arbitragem. E, e são casos raros, a maioria fica muito bem resolvida e todo mundo contente com os resultados, porque é de comum acordo. Não, muito interessante esse assunto. Aldina. O nosso programa está chegando no final, uhum. então você tem rapidinho para fazer o convite aí para as pessoas e eu me despedir do público. Ah, bacana. Então, é, agradeço esse tempo aqui com você, Tedesco, Obrigado aí ao SBT por esse espaço e eu quero reforçar o nosso convite, como diretora titular do Ciesp, a todos os empresários da nossa cidade e região que venham estar conosco. É, Terça-feira da semana que vem, dia 15 às 11 horas, lá na sede do Ciesp, na Avenida Clóvis Oger 706. Será uma alegria receber a todos, principalmente o pessoal da área jurídica também, dado aí o lançamento da nossa Câmara de Arbitragem e Conciliação. É, vai ser muito importante receber aí todo o pessoal da área jurídica. Nós estamos mandando convite a todos. Tá certo, Aldina Clarete D'Amico, diretora do CESP, convidou você e eu também vou estar presente. E espero que você tenha gostado do programa. Até sábado que vem e um grande abraço a todos.